Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Guilherme Borges, profissional de Educação Física e personal na Academia da Univates. Neste momento difícil para todos, estamos trazendo alguns materiais para que todos possam se exercitar e manter corpo e mente saudáveis. Este é um vídeo com exercícios para você se manter ativo. Aproveite, se exercite, mantenha-se saudável e compartilhe com seus amigos.